Sim, eu sou cristão. Cristão de origem reformada, conhecido popularmente como protestante ou evangélico. Para ser ainda mais específico, batista. Sim, a doutrina católica é diferente da batista, mas há algo que une essas duas fés e vai muito além dos pequenos detalhes doutrinários. Afinal de contas, amamos ao mesmo Deus. Por esta razão, hoje tenho a alegria de visitar esse lugar que me impressionou. A história aqui contada parte de uma perspectiva tradicional católica e mostro tudo isso para você com muito carinho e respeito. Independente das crenças, a tolerância religiosa deve existir sempre. Então, convido você a vir comigo conhecer a história de Aparecida. Estou deixando o porto de Itaguaçu, que na língua tupi significa pedra grande. Na realidade, quem morava aqui não eram os índios tupis nessa região toda. Originalmente estavam os índios puris. Agora, por que eu estou sentado aqui em frente a esse rio bonito que é o Rio Paraíba? Porque no ano de 1717 uma história muito bonita aconteceu por aqui. Vamos entender que existia um cidadão chamado Dom Pedro de Almeida, que tinha um título chamado Conde de Assumar. Título ganho pelo então príncipe regente Dom Pedro I, Conde de Assumar era governador do estado de São Paulo e de Minas Gerais. Sai em direção à cidade de Vila Rica, onde hoje é Ouro Preto. No caminho, em Paraty, sua mala é extraviada. Ele não ia parar por aqui. Por isso que muitas vezes é interessante a gente pensar de que as coisas que podem acontecer de errado é para o nosso melhor. Deus sabe o porquê ele faz as coisas. E aí a mala do conde extraviou e ele teve que avisar que ele pararia aqui na região próxima a Guaratinguetá. O que acontece então? Quando você sabe que uma pessoa muito importante vai na sua casa, o que você faz? Prepara um banquete para ela, certo? E o que aconteceu? O prefeito da cidade disse: gente, o conde de Assumar está chegando, vamos fazer uma comida muito boa para ele. Chamou três pescadores: Domingos Garcia, Felipe Pedroso e João Alves. Os três entraram aqui no Rio Paraíba. Era por volta de meados de outubro, possivelmente a segunda quinzena, ninguém sabe ao certo a data. Não tinha quase peixe aqui, mas tinham que pescar para o jantar do Conde de Assumar. Jogaram a rede, nada. Jogou a rede uma vez, em vez de vir peixe, veio uma parte de uma estátua sem cabeça. Olharam ali, ok, uma estátua, vamos deixar aqui do lado. Foram mais para frente, jogaram de novo a rede, e eu vou mostrar daqui a pouco o lugar, e ali veio uma cabeça. E quando eles encaixaram uma peça na outra, eles perceberam que era a imagem de Nossa Senhora da Conceição, e ficaram maravilhados com aquilo. E existia uma tradição comum aqui na época, que quando os santos se quebravam, as pessoas jogavam os santos no rio. Então possivelmente foi o que aconteceu. Alguém teve o seu santo quebrado e jogou a imagem no rio. E os pescadores, por sorte, acharam. Mas o lance não está só aí. O lance interessante é que depois que eles tiveram a imagem de Nossa Senhora da Conceição, que depois, posteriormente, ficou Nossa Senhora da Conceição Aparecida, porque ela apareceu aqui, é que quando eles jogaram a rede novamente no rio, eles pegaram muitos peixes. Alguns dizem que os peixes teriam que ser colocados em três canoas. Outros dizem que se eles colocassem todos os peixes ali dentro, que a canoa viraria de tanto peso. E esse foi o primeiro milagre que acontece, feito por Deus através da intercessão da Virgem Maria. Então essa é a história que a gente conhece aqui nesse lugar e que a gente vai visitar no dia de hoje.
Esse passeio jamais estaria completo se eu não tivesse a presença de um mestre, Mestre Silvio, guia aqui. Quantos anos? 12 anos, né? Já 12 anos que eu trabalho aqui. Silvio, eu conheço bem a história, mas como é a primeira vez que eu venho aqui, eu não sei onde foi encontrado tanto a imagem como depois a cabeça, onde aconteceu o milagre. Ajuda a gente aqui, você que sabe de tudo isso. Tá bom. Então, primeiro eu quero falar da empresa, né? Nós somos a Rio Santo Turismo, nós estamos aqui há 18 anos, né? Ajudando a propagar e perpetualizar essa devoção, né? A Nossa Senhora. O passeio é muito interessante porque a gente vai mostrando aqui, né, os locais onde foram encontradas as duas partes da imagem. Tem o corpo que foi encontrado primeiro, né, lá no Porto Itaguaçu, na direção onde está a cruz. Depois tem o encontro da cabeça, que completou a imagem, né, aqui na curva do rio. E nós manobramos a balsa, fazemos o retorno onde aconteceu o primeiro milagre, o milagre da pesca, né? Estamos aqui sempre alegres, né, de poder receber os filhos devotos de Nossa Senhora, né? Gente, o passeio é muito legal, você vai ter guias como o Silvio. Tomara que você pegue o Silvio, fico feliz, mas ele tem uma explanação muito linda, acho que deu para perceber pela história que ele está contando. Agradecer a Rio Santo Turismo, que nos ajudou nesse passeio, e como ele disse, vale muito a pena, são 20 minutos. Além de ser muito agradável o lugar, de você, né, passar por esse Rio Paraíba, sim, você ouve todas essas histórias importantes que aconteceram aqui nesse lugar. Silvio, muito obrigado. Obrigado. Valeu, irmão. Eu estou em frente agora à cruz que marca o lugar onde os pescadores encontraram o corpo da imagem. Então é um lugar muito simbólico, fica aqui no Porto de Itaguaçu. Então antes ou depois que você pegou ou pegar o barco, você pode vir fazer uma foto bem aqui. Fica bem em frente ao Rio Paraíba do Sul. E olha só que legal, bem próximo aqui da cruz, eu encontro essa escultura dos três pescadores, né? Do João Alves, do Domingos Garcia, do Felipe Pedroso. E é uma obra feita pelo artista Chico Santeiro, que foi a primeira pessoa a fazer cópias da imagem de Nossa Senhora Aparecida. A imagem fica com Felipe Pedroso do ano de 1717 até 1732. 15 anos ele guarda com ele. Muitas pessoas ouviram a história e a imagem estava ficando famosa. Ele entrega ao seu filho, no ano de 1732, Atanásio Pedroso, que decide construir uma capela para que as pessoas pudessem vir aqui fazer suas peregrinações e orar. E o mais interessante é que essa avenida que a gente tem aqui hoje, que você pode perceber que é uma estrada, antigamente era a Estrada Real, onde passava muita gente, e isso cada vez mais foi popularizando a ideia de vir aqui os devotos e tudo mais. Mas o que acontece aqui é um segundo milagre. Estavam as pessoas rezando, orando ali na capela, quando de repente as velas se apagam. Silvana da Rocha, que era coordenadora ali no momento, foi acender as velas, e antes dela acender, as velas acendem naturalmente. Sendo assim, esse segundo milagre que acontece por aqui. Depois desse milagre das velas, a fama da imagem e dos milagres de Nossa Senhora começam a se espalhar por aqui. E isso leva as pessoas a terem que sair dessa pequena construção para uma outra basílica, que a gente vai visitar agora em seguida. Graças ao milagre da pesca milagrosa e das velas,
a história de Aparecida começou a se tornar muito popular. E os fiéis vinham a cada momento fazer as suas orações e os seus pedidos na capela que a gente acabou de visitar. Ficou muito pequena, na realidade não era nem aquela capela. Essa capela já é mais nova, conhecida como Capela de São Geraldo. De qualquer maneira, o lugar ficou pequeno. Então começaram no ano de 1745 a construir essa igreja. Primeiro era uma capela também, mas só em 1888 nós temos ela do jeito que nós vemos aqui hoje. Alguns fatos interessantes também aconteceram aqui. Um é o milagre do cavaleiro ateu. Era um cavaleiro que estava andando por aqui, viu as pessoas fazendo suas peregrinações, suas devoções, e começou a caçoar delas, dizendo: ah, isso aqui não é nada, vocês não estão fazendo nada aí de interessante, eu vou provar que vocês não estão fazendo nada. E saiu correndo com seu cavalo para entrar na igreja com o cavalo e tudo. E quando ele chegou no degrau, o cavalo travou, não queria sair mais de lá. E ele desceu e percebeu o que estava acontecendo. Se um animal sentiu aquilo, né, ele então tinha que descer e agradecer a Deus. Então interessante foi o milagre do cavaleiro ateu. Princesa Isabel passou por aqui também, onde fez seu pedido para ter um filho. Posteriormente teve vários filhos. E Dom Pedro I também passa aqui antes da proclamação da independência. A capela, que se tornou igreja e que no começo do século XX se tornou uma basílica. Uma basílica é um lugar muito importante, reconhecido pelo Vaticano. Só o Papa pode dar esse título. E essa aqui foi a primeira basílica do Brasil. Logo que você entra na igreja, do seu lado esquerdo, você vai encontrar um altar muito bonito. E esse altar ele ficou coberto com tinta por muito tempo. Começaram a fazer uma restauração, quando restauraram a igreja toda, desse altar também. E descobriram algo muito interessante. Ele foi o primeiro altar aqui da igreja. É da igreja de 1745. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de igreja barroca, adoro visitar uma igreja barroca, acho essa arte muito bonita. E a gente tem aqui esse altar mor, que nós temos mármore Carrara, vindo da Itália. Só que ele é tão pesado e naquela época não havia uma tecnologia para trazer tudo, que ele levou 4 anos para chegar aqui na igreja. Você pode perceber também a mesa da comunhão que a gente tem aqui, também em mármore Carrara. O que é a mesa da comunhão? Na Igreja Católica você recebe a hóstia no final de cada missa. Hoje em dia se faz uma fila e a pessoa, o padre, dá a hóstia. Mas antigamente, talvez na época dos nossos avós, eles ajoelhavam aqui e o padre atendia as pessoas individualmente aqui. E as coisas vão mudando com o tempo, né? Muita gente, pandemia também está mudando muitas coisas. A gente só vai adaptando, mas mantendo sempre os mesmos princípios. Na parte superior da igreja, que é conhecido como Cornídia, nós vemos várias pinturas retratando vários milagres da Nossa Senhora da Imaculada Conceição Aparecida. Quando o templo se torna basílica em 1909, ele recebe alguns símbolos que foram doados de presente pelo Papa para que essa estrutura se tornasse uma basílica. São eles as relíquias de São Vicente de Zaragoza, que você vê aqui, então ele é um santo do século IV, e logo no altar nós temos aqui a umbrella e o tintinábulo. Os dois têm uma função muito específica e interessante. Quando a gente tem alguma procissão, que é muito comum nas igrejas católicas, o líder daquela comunidade, o bispo ou o padre, ele sai com a umbrella à frente. E atrás vai o tintinábulo, avisando que a procissão está passando.
Olha só que vista a gente tem aqui do Mirante. Você vê todo o complexo da Basílica Nova, o Hotel Rainha do Brasil ao fundo, onde irei me hospedar, e a Passarela da Fé, que sai bem daqui. É só descer as escadas e eu já encontro essa Passarela da Fé, que ela liga a Basílica Antiga à Basílica Nova. São somente 392,20 metros, altura máxima 35 metros, e ela foi inaugurada em 1971. Mas a história sobre a Basílica nós vamos conhecer na semana que vem. Então fique ligado ou fique ligada, porque nós temos muitas histórias interessantes sobre este lugar. E eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Então se gostou, deixa sua curtida, o seu comentário e principalmente compartilhe o vídeo com seus amigos. Agora é hora de você seguir as minhas redes sociais, o canal aqui do YouTube. Não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos. E quero te lembrar que eu organizo grupos de brasileiros com viagens ao redor do mundo e vai ser uma alegria ter você em um desses grupos. Para mais informações, visite o site loucoporviagens.com.br, onde você também encontra as camisetas do Louco. E eu te espero no meu próximo programa, porque afinal de contas, dentro de nós sempre vai existir um louco por viagens.